medo de amar. Parece absurdo. Com tantos outros medos que temos que enfrentar, medo da violência, medo da inadimplência e a não menos temida solidão, que é o que nos faz buscar relacionamentos. Mas absurdo ou não, o medo de amar se instala entre as nossas décadas e a gente sabe por quê. O amor tão nobre, tão intenso, acaba. Rasga a gente por dentro, faz um corte profundo que vai do peito até a veia. O amor se encerra bruscamente porque de repente uma terceira pessoa surgiu, ou simplesmente porque não há mais interesse ou atração, sei lá. Mas sabe o que interrompe o sentimento? É um mistério indecifrável. E teu amor rejeitado nem se fala. É fratura exposta. Definhamos em público. Encolhemos a alma. Quase desejamos uma violência qualquer vinda da rua. Parece que temos essa violência vinda do tempo gasto e vivido. Esse assalto em que nos roubam tudo. O amor vem que vem com ele. Confiança e estabilidade.
alguém contar pra você. Eu quero dormir, porra! Veja pelo menos. Eu preparei um tanto carinho. Thank you.
me obriga a ir pra cama com você, eu tenho medo de cheirar muitas petecas, ficar muito travado pra aguentar o bafo. Por esses 20 anos.
desse assunto, sim. É a minha. É a sua. É a vida de muita gente que está em jogo. Deus, enquanto eu me preservo, você pratica para a minha dificuldade. O povo de Deus só quer pensar. Para essa zoeira, porra! Esse teu cinismo me irrita. Você está muito de santinho, fica falando em Deus, mas o teu cérebro e o teu coração estão muito parados com o diabo. Fica aí dando uma de bonitinho, de bonzinho. Deixa só a polícia saber o que, é que você anda fazendo aí com essas menininhas de rua. É? Pois então você faça o seguinte: chame essas menininhas e pergunte para elas o que é melhor. Sair com o bom por isso e pegar uma boa grana delas? Ou dar para um lascado que você? Olha, eu vou dizer outro. Graças a mim, cada uma delas hoje tem uma casa para morar, tem um prato de comida para matar a fome. Você é um explorador de nós. E graças a esse meu dinheiro extra, você sempre está melhor. Sim, é graças a esse dinheiro que eu ganho de você. Tem o seu bom perfume, você tem o seu bom sapato, você tem tudo de conta. Né? Sem falar as porras, me tu compra e perde no teu nariz. Você quer saber? Eu fui. Vou ficar chupando esse papo furado. Espera. Thank you.
Todas nós, quer seja mulher, quer seja rei, vivemos em busca de um grande amor. Todas nós queremos amar e ser amadas para sempre. Ou pelo menos tentamos. Olha, minha, eu acho muito complicado viver só de uma solidariedade. Isso também é como um espetáculo. Você acha impossível haver amor entre um rapaz jovem e uma mulher mais madura? Ou entre um rapaz e um gay? Ou até mesmo entre duas mulheres? Olha, querida, difícil não é. É difícil mesmo acertar. Nós estamos vivendo a condição sexual, amiga. A geração passada fez, dividiu, e agora já está aqui. Pagou da conta. Amiga, eu detesto meu que não está me também não é. Fracassados no amor. Eterna sonhadora. Oh, mas o que
desse. Aí sim, porque o sonho serve para amenizar as agruras da vida. É isso. E é muito bom, senhor. Sabe aquela menina que pegou sem carteira? Ah!
Olha, se você fizer isso, eu te prometo que eu te levo cigarro durante os 30 anos que você está preso. Eu não vou filiar ninguém. Mas eu posso fazer isso com você. Eu bato para descansar. Eu acho. Amanhã você vai na escola. O quê? É mato, você não vai falar de novo. Você vai fazer escândalo agora, né? E eu? O que é que eu sou?
Que isso, querido? Você não sabe o que ela passa? Mora com a tia, nunca fosse infernal. Eu sou uma bicha do brega. Mas isso não desonra, né, velho? Mora no brega? Ai! De jeito nenhum. Quem é que pode duvidar da honestidade, da integridade de uma pessoa que mora no brega? Vamos dar um mix, vamos dar um mix. Eu não consigo aqui.
Você não vai dizer agora que tá com medo desse tal do que? Vamos. Ó, olha, isso também é falta de compreensão para com a sua noiva. Ela não é minha noiva, vovó. Ela é minha namorada. Ó, pelo que você me falar, hoje eu cheguei a imaginar que ela viria aqui pra me pedir a sua mão em casamento. Tudo. Tudo? É que você é uma boa moça, recatada, de família, não é? E que ainda é virgem. Ah, o caso do meu amigo, que eu esqueci de contar para vocês. Mas não tem.
caguei do Rio de Janeiro. Agora imagina você, tudo isso para vingar nosso salário. Você conhece nosso salário? Eu já imaginava. E nossa live foi uma escritora famosa. É viado também. Não é que ele era cortado aí, tá lá na Inglaterra? Foi, a Rainha Vitória, ó. Já, só viado. Ó, viado. Quando ela soube que o Oscar Maria era viado, ela mandou tirar todos os livros dele das livrarias, mandou tirar as peças de teatro que estavam na casa, uma coisa do. E aí, primeiro, a miserável, bateu, ela passou a desgraçada, ela tirava a carta dos filhos dela. Foi uma coisa de horror. Não, mas o assunto que eu me referi, não. O que eu me referi é essa minha amiga tem uma amante. Um gigolô. Vovô! Isso é coisa para você estar contando para minha namorada? Como é que tem? Eu não vejo nada demais, eu acho ela tão para frente. Não entusiasta nada pela vida, eu não acho nada demais. Não, eu estava dizendo, esse meu amigo. Tem uma amante, um tibolô, um rapazinho novo, assim, bonitinho, pele fina, pele de bebê. Não é ele, claro, né? Não dá nada. Eu prefiro ficar.
Não tem nada, não tem emprego, ninguém trabalha, ninguém estuda.
só tá. Você tá querendo viver com a vida de uma pessoa que nunca me fez nada, porra! Macho! É isso mesmo! É o meu! Ele é meu macho!
você tirou de mim. Faz ideia de quantas noites nesse quarto escuro, silencioso, sentindo dor e tristeza, eu passei. Fotos de flash sangue na minha boca. Fotos de você deitado no chão. Morto. Por nunca mais voltar e atormentar a minha vida. Eu odeio você mais do que os judeus odeiam o rico. A minha dor não tem cura. Estupro após estupro. Nessa vida, você é a coisa que eu mais sinto medo. A dor é afiada como uma vara. Você me fez ir para sua cama, me tocando, me esfregando, eu chorava, implorava, um dia para você parar. Cada vez mais difícil. Você levou a minha infância, eu era tão pequeno, tão inocente. Você lembra, safado? Filho da puta, você lembra? O que você me falou na primeira vez? Tá tudo bem? Calma, cara. Todo pai joga com os filhos. Isso é um jogo. Papai. Eu não pensava. Deus estava lá de cima, sempre olhando pela gente, mas ele esqueceu de mim. E você, você roubou a minha esperança, os meus sonhos, a minha juventude. Agora eu estou aqui, preso numa porta sem saída. Cada um será no seu próprio destino. Papai. O amor, ele... O que é, seu cavalo? Quem é você? Que nome diz? Ninguém. Porque o filho da puta que me pegou na rua pra me criar, prometendo ser meu pai, prometendo cuidar de mim, nada me ensinou.
nem mesmo na hora do negócio, eu não vou perder. Eu vou amar você. Amado você. A mim não, porra. A você. O amor é a arte que se dá aos poucos. E isso é de volta de que seja a ilusão. É o nosso caso. A ilusão é a parte do limitado. Eu amo demais, porra! Eu quero cheirar, porra! Cadê?
problema é meu? Porque a solidão dessa juventude transviada é muito mais, muito dolorosa do que a da velhice. É. E diz a velha, a igreja era podre. Yeah.
parada é a seguinte. O comandante, o dono da carga, ele vai trazer um fubazinho aí pra gente aí. Ele vai trazer uma carga grande e a gente tá pensando num lugar pra fechar os fubazinhos, fazer lá, fazer o comércio e a gente... Thank you.
Arregacei as mangas, não importa o que eu estou voltando, porque eu quero resgatar.